Boa noite, estamos aqui no município de Santa Maria Madalena, dia 9 de junho de 2015. Estou fazendo parte de um trabalho da professora Maristela, sou estudante do primeiro período de fisioterapia da Estácio de Sá em Friburgo, e ela propôs uma entrevista a um fisioterapeuta, uma pessoa da minha área. E eu escolhi um grande fisioterapeuta, o Carlos Eduardo, um grande amigo meu, para que ele possa estar falando um pouco mais da especialização e o que ele acha depois formado, como que ele começou a pensar em fazer fisioterapia, porque nós no primeiro período ainda ficamos assim, será que é isso? Será que vai dar certo? Será que fisioterapia é uma profissão que dá futuro? Então isso serve até para exemplo, para pessoas que estão começando agora como nós. Nós estamos na Clínica de Fisioterapia Limitada de Santa Maria Madalena, um dos grandes pontos de referência de tratamento na nossa região. E eu converso hoje com o Dr. Carlos Eduardo, fisioterapeuta. Boa noite, Carlos. Boa noite. Boa noite. Assim, essa conversa que nós estamos tendo aqui vai ser uma coisa muito direta. Então eu vou focar muito no assunto de fisioterapia. E como que foi o processo? Como que foi lá a passagem do segundo grau para o terceiro? Como que você decidiu fazer fisioterapia? Bem, quando eu me formei, eu queria fazer engenharia química. E que eu acho que a primeira coisa que o jovem pensa é no mercado de trabalho, e na época estava em alta a coisa da Petrobras. E eu não me adaptei muito a Friburgo, a saída do município. Depois eu resolvi lá, conversando com os professores, optar por fisioterapia, porque era daquela época do Ronaldinho, do Nilton Petrone, e foi aí que eu decidi fazer fisioterapia. Então, foi uma coisa sua, né? Não teve incentivo de alguém? Teve, na verdade, um professor de química, que eu era péssimo aluno em química, aí ele falou, olha, para você morar no seu município, tem que fazer uma profissão que possa trabalhar lá, e aí eu resolvi fazer fisioterapia, e também pela questão aí da recuperação do Ronaldinho, da lesão do tendão patelar, que eu tinha saído muito na época, nos jornais, foi isso. E durante o curso de fisioterapia, quando iniciou o primeiro período, o segundo período, quando foi que você teve certeza de que era aquilo ali? Porque no primeiro período a gente sempre fica com muita dúvida. Não, é isso que é engraçado, assim, eu já entrei sabendo que quando eu comecei a cursar e ver as matérias, eu gostei demais. Eu gosto de lidar com gente, eu acho que com cálculo e química eu não seria muito contente. E aí eu já gostei. Me adaptei bem à faculdade, ao grupo da faculdade, e aos tratamentos. E aí foi tudo muito bom. Foi no Rio, na Fisiodisco. Entendi. Você tem alguma especialização fora, depois do fisioterapeuta, você fez alguma especialização específica? Pois é, aí assim, foi no sexto período que eu entrei em contato com a terapia miofascial, com a miofascioterapia, numa clínica de dor lá do Rio, e eu gostei da técnica porque eu via realmente a recuperação do paciente. Aí eu comecei a trabalhar lá, na Health Clínica, estagiando, né, e tendo contato com a técnica. Quando terminou, eu fiz o curso de especialização com Heráclito, que veio lá da USP para dar esse curso no Rio. Fui da primeira turma de miofáscia e eu fiz o curso não assim, de formação, né, de miofáscia. E depois, em Teresópolis, eu fiz o programa de saúde da família, que foi um curso legal também. Fiz licenciatura lá para nível superior, no programa de saúde da família, que foi também um curso legal, assim, principalmente pela questão de humanização, que eu acho que isso é muito importante na profissão. Sim, você lembra mais ou menos o ano que você se formou? Quando foi isso? Mais ou menos, eu lembro. Você lembra? É, 2001. Foi em 2001? Então você já trabalha há 14 anos? 14 anos. Estou há 13 anos no Rio, faz agora em março 14 anos também. No março do ano que vem, agora está longe. Você trabalha no Rio e em Santa Maria e Madalena? No Rio eu trabalho 3 vezes por semana, 4, 5 e 6, e em Madalena, 5 e 10. E em relação à miofascioterapia, o que se trata, o que é a miofascioterapia? Como que ela funciona, como que ela reage no corpo?
uma técnica baseada em cadeias musculares que você manipula as áreas de tensão, os pontos gatilhos, os trigger points na banda tensa do músculo. Então eu trabalho liberando essas couraças, esses bloqueios e desativando os pontos de dor, entendeu? Reprogramando o corpo para o movimento correto. A nossa questão é essa, é interpretar de tudo o desequilíbrio biomecânico do paciente e a partir daí promover o programa de tratamento. Saber de, através da manipulação, de exercícios de contenção, a forma certa de você equilibrar esse corpo, se autofortalecer. Entendi. Um exemplo simples, por exemplo, de uma recuperação, alguma coisa assim. Pode ser dado até. Pode ser dado meu também. Tá? Por exemplo, assim, paciente que tem uma questão de bloqueio numa sede, um processo de tensão e tem desgaste de ATM, desalinhamento de disco. Aí você trabalha essa musculatura de cervical alta, os esplênios da cabeça, do pescoço, reto posterior, e a musculatura específica de gastro, na sede, você vai liberando toda essa área para o movimento correto. Muitas vezes você tira o paciente do processo de cervicalgia, que é muito comum no desequilíbrio de ATM. Não é o seu caso. Não, graças a Deus. Isso tem crescido, né? A fisioterapia no Brasil ela tem sido mais valorizada, mais procurada nos últimos anos. Você concorda com isso? Quando você começou, era igual hoje? Ou teve alguma dificuldade lá naquele início? Todo início, né? Como que... Não, eu acho que quando eu comecei, ela estava no auge, assim, essa coisa do Ronaldinho, do Milton Petrone. E eu acho que a profissão é ampla e interessante, tem mercado de trabalho. Eu acho que o aluno, o estudante, não tem que se preocupar muito em quanto vai ganhar. Tem que gostar do que faz, tem que ser bom, como qualquer profissão. É claro que assim, há um certo preconceito, porque parece ainda um resquício de um Brasil colônia, de que só quem é bom profissional é médico, engenheiro e advogado. E a gente sabe que é um leque enorme de opções aí, e você tem que se identificar realmente com a profissão. Se identificou, tem que gostar de gente, né? Tem que gostar de tratar, né? Contato, ser humanizado. Isso é muito legal, sabe? Porque muitas vezes o paciente não espera só a cura da doença, a questão é a conversa, o afeto e tudo mais que você transmite para o paciente. Agora é importante falar assim, que no Rio eu tive contato com um grupo de psicólogos de psicoterapia corporal, isso foi muito legal no meu trabalho, entender o corpo numa outra ótica, sabe? Isso é legal, isso me deu muito suporte. Não que eu trabalhe com psicoterapia, mas foi um suporte, assim, conhecer a psicoterapia reichiana, entender um pouco de como o corpo se organiza nos processos de bloqueio, nas tensões, foi muito importante. Muito bom. Júlia, Thiago, você quer fazer uma pergunta? Não? Então, só para a gente encerrar aqui a nossa entrevista, o que você diria hoje para os estudantes do primeiro período lá de fisioterapia, para a minha turma, no caso, todas as turmas que podem ver esse vídeo? Cara, eu acho que deve seguir em frente, se gostou da profissão, o importante é isso, é se dedicar, trabalhar direito, ter amor à profissão, amor ao próximo, que o retorno vem. Essa coisa de ficar pensando quanto vai ganhar, eu preciso ter uma estabilidade, você precisa gostar da vida, de amar o que você faz, de ser, entendeu, bom com os outros, e você vai colher bons frutos, não tem como, não tem porquê. E assim, o sol nasce para todos, tem muito espaço, a gente tem que aprender a trabalhar cada um dentro da sua área e tem várias formações, cada dia mais tem novas técnicas chegando aí no mercado, entendeu? E a vida está aí, tá aberta. Então, muito obrigado pela sua colaboração. Abraço. Gente, conversei aqui com uma fera da fisioterapia, Carlos Eduardo, e é isso aí, valeu, muito obrigado. Um abraço. Vai cortar, né?